Como sua traia de arreio deve ser embalada? Vamos lá, galera. E quem assistir esse vídeo, nós vamos estar sorteando amanhã, no dia seguinte. Quem deixar os comentários aqui, hashtag brinde muladeiro. Então eu e a Bolívia, nós vamos passar uma dica para vocês de como embalar sua traia para levar para cavalgada, para queima do alho, para onde seja que for. Que ela vai toda organizadinha, tá bom? Seja bem-vindo ao canal Costa Berranteiro. Muito obrigado a todo mundo que nos assiste e que se inscreve. Aproveite para deixar seu comentário aqui abaixo, a sua dica, para a gente estar progredindo cada vez mais. E a nossa meta, galera, quero falar para vocês, hein? É chegar a 80 mil inscritos. Então vamos lá, ajude a gente, mande seu pai, sua mãe, tio, vô, se inscrever para fazer chegarmos a 80 mil likes. E chegando a 80 mil likes, nós vamos fazer uma live sorteando o boné muladeiro. Quando você leva sua traia para a cavalgada, ela vai embalada ou ela vai tipo a minha assim, ó? Bolívia, vai para lá, Bolívia. Olha a minha aqui, ó. Gente, olha o jeito que tá a minha traia. Aqui tá demais. Então vamos lá. Vamos embalar minha traia de arreio para vocês verem? Primeiro vocês pegam a barrigueira. Vocês fazem tipo um V aqui, ó. Vocês fazem tipo um V. E pega a corona. Então, aí você vai pegar sua espuma, a manta. Aí, galera, ó. Aqui nós vamos embalar a traia de arreio passo a passo. Você entendeu? E deixa seu hashtag brinde de muladeiro aí, hein, galera? Pega o laço. Aqui, ó, o laço aqui. Baldrama. A calça de couro do boiadeiro. O pelego. Peleguinho vermelho. Você entendeu? A traia de frente. A traia de frente. E aqui nós tá no cantinho tradição das antigas, hein, gente? Cantinho da comitiva tradição das antigas, hein? Bem debochado aqui, bem bruto. Traia de frente. E por último, o arreio. Ó, o arreio aqui, ó. Ó o nosso arreio. Gente, quero falar uma coisa pra vocês. Muito legal, eu acho assim, que todo mundo deveria ter na cabeça do arreio, hein? Uma caixinha de som portátil, só modão. Você entendeu? Olha que caixinha legal mesmo. Você vem aqui, você liga ela, coloca um pendrive. Só moda de viola. Se você gostar de moda de viola, coloca moda de viola. Se você gostar de outra coisa, coloca. Você entendeu? E quem adquirir a caixa portátil só modão ou algum produto na Store Berranteiro, nós vamos enviar de brinde o passador de cabeça de boi. Você entendeu? De brinde, vai de brinde. A cabeça de boi para qualquer lugar do Brasil. Enviamos pelos correios. Tá bom, galera? Então vamos lá. Adquire algum produto na Store Berranteiro que nós vamos estar enviando o passadorzinho de cabeça de boi. E o próximo passo, olha que legal, ó. A nossa traia, ela já tá embalada. Ela já tá embalada, ó. Agora eu vou aqui, pego o contralático, passo aqui na argola, venho aqui. Olha que trem debochado. Mas olha, o estribo não ficar batendo, você cruza ele aqui, ó. Olha que legal, ó. Você cruza o estribo aqui, cruza o estribo aqui, ó. Olha que legal, ó. Olha que legal, galera. Olha aí, ó. Aí você vem aqui, ó, prende aqui. Aí você passa aqui por baixo. Passa aqui. Vem aqui. Olha. Pronto. Olha que legal, ó. A traia embalada, ó. A traia estando embalada, ela fica mais fácil para o manejo, para o transporte, você entendeu? Pra você levar dentro do carro, da caminhonete, até da cabine do caminhão boiadeiro. Tá bom, galera? Ó, e aproveite e aqui embaixo, hashtag brinde muladeiro pra tá ganhando um passadorzinho de cabeça de boi.
Não vai estar enviando para todo o Brasil pelos Correios. E se você tiver mais alguma dica, entre em contato conosco, deixe seu comentário aqui abaixo, que a gente vai procurar responder da melhor forma possível, tá bom? Então vamos mandar os abraços para a turma, galera? Vamos lá? Quer mandar os abraços para a turma? Que nós estamos aqui no cantinho aqui da comitiva Tradição das Antigas. Um abraço para o Danilo, ó, o pessoal de Jataí. Um grande abraço lá, galera. O pessoal de Jataí, que a gente fica muito contente. E para a comitiva Rota do Sertanejo. Um forte abraço, galera, de coração mesmo, para Jataí. Ó, o Marcelo Wendel. Ô, Costa, manda um abraço para mim. Sou o Marcelo Wendel de Paragominas, Pará. Um grande abraço lá para a turma do Pará também. Ó, o Max de Olímpia. Ô, Max, forte abraço também, estado de São Paulo. Quero mandar um forte abraço para o Vinícius Brito, de Canaã dos Carajá, Pará. É chique demais, gente. Ó, o José Augusto Tavares Rodrigues. Manda um abraço aí, Costa, para a comitiva. Chama que é problema. Ô, de Araçu, Goiás. Quero mandar um forte abraço para o Eduardo Facas Artesanais. Um forte abraço, Eduardo, lá para Bauru. Um grande abraço lá. E tamo aqui, gente, no manejo. Quero mandar um forte abraço para o Pedro Gabriel Costa. Manda um salve para mim. Meu nome é Pedro Gabriel, da cidade de Guarantã do Norte, Mato Grosso. Ó, o Eduardo Lopes. Ô, boiadeiro, manda um abraço para mim. Sou aqui de Lins. Um forte abraço também. E é isso, galera. Muito obrigado a todos que nos assistem. Aproveite e se inscreva em nosso canal. Curte e compartilhe. Para nós continuar cada vez mais mantendo, resgatando essa tradição das antigas. E um toque do berrante para encerrar.